Dois times que gastam uma bola, rivalidade que só cresce nos últimos anos. Daqui a pouco a bola rola para Liverpool e Manchester City. Você é o nosso convidado. Quero ver. Fala, galera! Imagens ao vivo da molhada Liverpool. Enfield defendeu! Sensacional, parece inalcançável. O goleiro vai buscar. Manda o perigo para longe. Bateu para fora no chute colocado, quase guardou o Caio. Fez o que tinha que fazer e bateu de chapa. Errou por pouco. Renato Sanches. Passou mal, a defesa retoma. Mandou direto. Pega o goleiro, tá viva. De voleio, sensacional, chicotada na cara dela. 1 a 0, vai recomeçar o jogo. Lá vem o Liverpool no ataque. A batida, gol! Para empatar o jogo. Resposta rápida, é lá e cá, Caio. Fica fácil. Neymar, olha o gol. Sensacional no limite. Voa para fazer a defesa. Testa para fora, passa perto do gol, Caio. Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol. E tivemos gol no Amex Stadium. Vamos aos detalhes. Então, Villani, foi o primeiro gol do Leicester City. Agora está 1 a 0 no placar, com 10 minutos jogados. Olha só, bom dia de futebol. Boa bola do Liverpool. Kimmich. Boa enfiada de bola. Salah puxa o ataque, ele tem apoio para tocar. Da ponta, corta para dentro. Defendeu, inacreditável o que faz o goleiro, que ponte. Vem para fechar o chute. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. O Manchester City vai para ataque. Lançamento pelo alto, perigoso. Firmino com a bola. Recuperação precisa da zaga. Bola enfiada para correr. Olha a chance para passar na frente. De graça, gol aberto, escancarado para ele. De olho no placar, 2 a 1. Segue conduzindo no ataque. Chega para dar o combate. Atenção, gol em Newcastle, no St. James Park. Villani, saiu o primeiro gol do Newcastle United. Agora está 1 a 0 no placar, com 24 minutos de partida. Valeu pelas informações. Grealish. Recuperam a posse. Dá para sair o contra-ataque.
Desce no contra-ataque. Gol! De um ataque ágil, rápido, mortal. Que contra-golpe foi esse, Caio? Contra-ataque perfeito, Vilani. Souberam aproveitar muito bem os espaços na defesa adversária. Bola rolando. 3 a 1 no placar. Virgil van Dijk. Enfiada perigosa, quero ver. Firmino. Na trave, tá limpa ainda. Levava perigo, mas é só tiro de meta. Apanhou da bola. Pintou o gol no jogo do Everton, a informação. Então, Vilani, foi o primeiro gol do Everton. Agora está empatado em 1 a 1. De Bruyne para fazer. Soltou a bomba por cima do travessão. Ele pegou bem, com força, mas acabou pegando embaixo da bola. Por isso, subiu. Fabinho. Van Dijk. Vão tocando, procurando espaço na defesa. Isola o perigo, joga para longe. Divide só a bola, desarma. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Aí, manda para fora, grande chance no contra-ataque, Caio. Vilani, eles conseguiram sair bem em velocidade e a bola passou muito perto. O passe do Firmino fica no meio do caminho. Salah! Para trás, ele cruza. Gol! Dobradinha! Dá o doblete para ele! A dopieta é dele! Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. E depois a finalização veio de bem perto. O que não significa que era fácil. Bateu muito bem na bola. O jogo se encaminha para uma goleada histórica. Tem muito jogo por vir no chocolate se desenha. Aparece a zaga para arrombar. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Neymar! Neymar! Gol! Que contra-ataque foi esse? A rapaziada é mais rápida do que imediatamente, Caio. Uma aula. Souberam explorar muito bem a velocidade lá na frente. A defesa ficou completamente vendida. Renato Sanches. Firmino, boa bola. Leitura precisa do goleirão. Chega antes do atacante. Saiu certinho, certinho na bola enfiada. Firmino com a bola. A bola é boa. Gol! A bola entrou no canto, rente à trave. Mas vendo o replay, parece que o goleiro demorou para reagir. Faltou reflexo na hora da finalização. Bola voltando a rolar. 5 a 2 no placar. Que isso? Final do primeiro tempo, apita o ar. Bola rolando. Vamos nessa. Etapa final no Anfield. Fabinho se precipita, toca mal.
Vinícius Júnior desce com a bola dominada. Vinícius Júnior desce com ela pelo meio. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Pode vir bola cruzada. Dá pra bater. Limpo o lance, só na bola, precisão cirúrgica. Olha a chance do contra-ataque. Perdeu, acabou com o contra-ataque. Futebol é com a gente. Mais uma partida ao vivo que vai chegar em breve. De Bruyne na cara do gol. Gol! Marca de novo. O hat-trick está na conta dele. Corta. Boa bola do Neymar. No instante preciso, sai o goleiro do pé dele para fazer a defesa. Ele foi muito rápido e deu o bote na hora certa. Firmino. Firmino. Boa chance pro gol. Gol! Para dar aquela esperança, é bem verdade que o empate está muito longe. Anote aí, o placar é de 6-3, que espetáculo! Ótima enfiada de bola! Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Gol! De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Vai conduzindo a bola. Pode cruzar, tem espaço. Olha o cruzamento para trás. Olha isso! Deu de presente pro goleiro. Incrível, Caio. Tava muito perto. Podia escolher aonde bater, mas acabou dando de bandeja pro goleirão. Toque pro Vinícius Júnior. Ele cruza para trás. Saiu a bola. É escanteio. Neymar bateu, vem escanteio. Gol! Olha só na tela pra gente rever. Cobrança de córner direto pra área. E a cabeçada foi perfeita. Não deu chances pro goleiro. Placar cada vez mais é. Renato Sanches. Passou de passagem. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Pode, Firmino. Eu não quero criticar ninguém no lance, mas naquele canto ali, acho que dava para defender. Faltou um pouco de tempo de reação. Vem com a bola no pé. Neymar carrega, vem rabiscando. Bela defesa, segurou firme.
Cortou pressão no ataque. Boa presença no campo de defesa. Aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo. Você assiste a muito futebol o ano todo. Tem tudo para ser um bom jogo, Vilani. A torcida tem a mesma expectativa. Bola boa, boa bola na enfiada. Subiu a bandeira. Só porque calça 42 cai o impedimento. Foi no mano a mano para fazer. Gol! Tá com moral, faz o segundo no jogo. Vantagem cada vez maior. O chocolate fica cada vez maior. Cristiano Ronaldo chega bem na área e corta. E tivemos gol no Amex Stadium. Vamos aos detalhes. É mais um gol, menino. O segundo do Leicester. Agora o placar é de 2-0 com 31 minutos jogados na segunda etapa. Valeu pelas informações. Pega o goleiro, sensacional. Que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Vilani. A bola veio de muito perto e ele quase não teve tempo de reagir. Cancelo. Calado o estádio, Caio Ribeiro, que chocolate! A reação da torcida é um reflexo do que elas estão vendo em campo, Vilani. Hoje o time está tomando um baile. Intercepta o passe na hora H. Robertson. Olha só, bola pelo alto. Firmino, para fazer, no puro tempo de reação, que defesa é essa, Caio? E de muito perto, que milagre fez o goleiro agora, Vilani. Cortou o cruzamento só parcialmente, segue o lance. Tentou cruzar para trás. Gol! Que para efeito final muda pouco, a goleada está pronta. Dá mole a defesa, continua com ela. Neymar bateu! Faz a defesa, Alisson. Diogo. Vai descendo, vem o contra-ataque. Perde a bola, acaba a chance do ataque. Bola para fora, arremesso. Olha o gol! Gol! Já tá muito tarde, é verdade. Partida decidida. Pelo menos um gol para honrar a camisa. Que beleza de jogo! Todo mundo buscando o ataque do jeito que a gente gosta. Sobe a placa, mais 2 minutos. Luiz Dias. Toca no Diogo. Atenção, olha o gol! De novo! Apita o árbitro, fim de jogo, vitória do Manchester City. O time construiu a vantagem de 2 gols e meteu 3 pontos na conta. Belo resultado. Mandou direto. Pega o goleiro, tá viva.
Can we just grab a minute of your time for a few questions? Thanks very much. Thank you.